amores da minha vida. E aí, pessoal, tudo na paz? Minha mão está na frente, tudo na paz por aí. Como vocês estão? Por aqui nós estamos todos bem, louvado seja Deus. Começando mais um videozinho aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, compartilha. Aqui é mais conteúdo voltado ao conteúdo da roça. Se você já gosta desse tipo de conteúdo, inscreva-se no canal, compartilha. Deixa aquele comentário aí abaixo. Compartilha com o amigo, com a amiga, com a família. Enfim, com todo mundo, gente. Bora lá alavancar esse canal, tá bom? Vou mostrar ali para vocês o que, que nós vamos fazer ali agora. Bora lá. Vou mostrar para vocês o que meu esposo está fazendo. Eu acredito que ele está colocando água aqui para ir aguando. Boa tarde, pessoal. Como está vocês? Tudo na paz, né? Conta aí para eles o que, que você vai fazer, meu bem. Bom, aí eu agora estou jogando a água aqui para aguar o quintal e furar uns buracos e plantar as mudas de banana. Então, e o que mais? E aí vocês vão ficando com a minha esposa aí, que ela vai mostrar mais coisas pra vocês aí. Então bora. Então bora lá? Bora lá. Nossa, olha, a água veio aqui pertinho. Quase. Gente, olha que silêncio. Tá ouvindo bem o barulhinho do corguinho ali, ó. Olha o barulho, gente. Tá dando pra ouvir? Um silêncio, uma paz. Nossa. Meu bem, depois vamos lá mostrar o corguinho pra eles. Vai lá daqui a pouco. Então, pessoal, aqui tá as mudas das bananas, né? São 6 mudas. E são essas aqui que nós vamos ali plantar. E bora, fica aí com nós, tá? É de alecrim. Ah, é. Meu esposo tá falando que tem uma muda de alecrim também. Cadê a muda? Ah, é. Tem uma muda aqui. Nós vamos plantar isso aqui. Gente, não sai do vídeo. Depois vamos ali mostrar o córrego pra vocês, tá? Vamos, meu bem. Meu esposo já tá ali com as ferramentas. Nós vamos plantar. Nossa, ó, e esse buraco aqui, gigante aqui? Ah? Tô aqui com a muda de alecrim, gente. Mas eu tava falando pro meu esposo, acho que essa muda aqui tá seca. Tem que ter cuidado com a... com as abelhas Europa, né? Não tem mais não. Tem não? Se tiver pouquinho. Nossa, aí que daqui eu tô vendo um monte. Nossa, bastante. Marimbonda, abelha Europa. Nossa, até a siriguela tá acabando, hein? Tá pouco. Pouquinha, pouquinha. Onde que vai ser os buracos? Aqui. Aqui, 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 aqui. Aí pra frente? Uhum. Bora. Primeiro buraco, gente. Tem que ser bem fundo? Não. Tem não, né? Uai, rasinha assim? Não, mas você pular assim, né? Você é de lá e vai escorrendo. Uai? Gente, eu vou pausar o vídeo aqui um pouco para não ficar muito longo, tá? Porque senão... vocês não assistem até o final. Ah, não, é rapidinho, né? Já passou pro segundo. Simbora. Pessoal, olha o tamanho do pé de pimenta malagueta aqui. Debaixo desse pé de siriguela. E ainda tem pimenta, ó. Depois eu quero pegar as pimentas. Tem uns outros pés ali que tem, sabe? Pegar as pimentas para fazer conserva. Pimenta malagueta não é tão prejudicial igual as outras, né?
Já, ó, pessoal, já tá no terceiro. Olha pra vocês aí. Ó. Um, dois, três. Tá no terceiro. Esse aí, que foi? Que foi? Vai usar essa ferramenta aí? Essa aí tá meio de lado? Vai ser retinho, não? Não, né? Ah. Deixa eu plantar aqui mais aqui, só pra poder tirar a muda. Depois eu vou plantar no outro lugar. Ué, é só pra plantar e tirar a muda? Isso aí, banana é banana prata. Nossa, tanto banana prata é ruim. Não, gente, não. Desse tamanho, assim. Não é que eu acho ruim, sabe o que que era? Minha irmã morava numa fazenda e lá tinha um bananal, sabe? E era longe demais da cidade. E aí, pra trazer pra rua pra vender, era muito longe, então ela mandava pra mim quando ia alguém lá, sabe? Mas era muito de uma vez. E eu gostava muito de banana prata, então eu comi demais, nós comemos muita banana, sabe? E aí eu enjoei, agora eu não gosto mais de banana prata. A que eu prefiro mesmo é banana maçã, que é a mais gostosa, eu acho, né? No meu paladar. Aí tem que jogar a terra por cima, né? Uhum. Gente, vocês vendo, é rapidinho, ó. Planta já quatro covinhas. Agora já tá bem ficando já tarde. Eu acho que 4:52. Como é que é, meu bem? Falta dois, né? Mas é rapidinho. Bom, tá úmido, né? A terra. Pessoal, vocês conhecem essa fruta aqui? Ai, meu bem, olha a água aqui, eu vim bem em cima. Vocês conhecem essa frutinha aqui? Eu vou chegar mais perto aqui pra mostrar pra vocês. Isso aqui chama jurubeba. Se alguém conhece aí, ó, deixa aí nos comentários. Olha o tamanho do pé. Na minha casa lá na cidade, ela nasceu um pé uma vez, gente, mas deu tanto desse negocinho aqui, ó. Bastante. Vocês conhecem? Nossa, tem bastante pra ali, meu bem. E olha a florzinha lá na frente, ó. Ainda vai dar bastante. Tem a mão boa, né? Certo. Tô gravando, amor. Com certeza. Ai, ai. Gente, isso aqui já é o último, ó. O sexto, a sexta cova. Tá dando pra ver lá? Ó. Pra mim, essa ponteira de lá pra cá. Uai, você não trouxe enxada, não? Não. Não? Um bom plantador planta na mão mesmo. Ai, ai, gente, tá ouvindo, gente? O bom plantador planta é na mão mesmo. É isso aí mesmo. Ó, segunda. Bom que já aguou o pezinho de mexerica, mas aquele pezinho lá tá seco, né? Morreu já, né? Morreu. Rapidinho planta tudo, né? Rapidinho, não demora nada. Gente, mas tá ruim aqui, gente. Mosquitinho, sabe? Aqueles mosquitinhos. Como que chama os mosquitinhos? Porva, né? É porva, meu bem. Mosquitinho porva mesmo. Meu esposo tá mosquitinho porva. Não, é porva mesmo. Quem é da roça aí sabe, né? É porva. Porva. Ai, ai. O buraco foi tão fundo. Olha o que é esse aqui.
Isso. Essa aqui eu vou pôr ali, só pra dizer que colocou, porque... Essa aí, rapaz, não deve... Eu tô achando, tô com muita fé. Não presta não, será? Meu bem, será que não é que esse pé lá tem muita pimenta? Qual? Aqueles lá da horta? Sim. Da horta? Até, ué. Deve, né? Falei que ia pé. Eu acho que depois que eles foram embora, não fui lá, né? Um aí. Não faz, né? A última, pessoal. Olha. Essa aqui talvez não vai prestar, ó. 3, 4, 5, 6. Meu bem, você viu tanto, né? Lá, ó, tem bastante. É porque diz que tem dela de comer e tem que, e ela que não come, né? Essa aí, não, mas eu acho... Essa aqui é de comer. Eu acho que essa é de comer. Pessoal, agora nós vamos plantar a muda de alecrim. Tô achando ela um pouco seca, sabe? Onde você vai plantar ela? Vê aqui onde meu esposo vai plantar. Aí. Vou fechar a água agora. Vai ser nesse meio aqui, gente, ó. Bem aqui, ó. Pessoal, deixa sugestões de vídeo aí pra nós, tá? O que vocês gostariam de ver aqui na roça. Que estarei gravando pra vocês. Gente, vocês conhecem essa frutinha aqui? Parece que essa aqui tá de vez, ó. Porque quando tá clarinho no vãozinho, é porque ela está de vez. E ela seca antes da hora, tá vendo? Elas fazem é secar. Meu bem, essa aqui tá de vez, olha aqui. Tá vendo? O vãozinho tá clarinho, ó. Ela tá de vez. Bora, meu bem. Gente, tá cedo ainda, tem umas 5 e pouco. Deixa eu ver, vou até olhar aqui. 5 horas em ponto. E o sol, gente, mas tá quente. Muito, muito. Gente, vocês conhecem aquela laranja lima? Olha lá o tanto. Enquanto meu esposo for aqui, eu vou lhe mostrar pra vocês aqui. Pertinho, olha o tanto. Como que chama? Laranja lima, né? É lima mesmo. Meu esposo tá falando que é lima. Vocês estão vendo? Tem até caída lá no chão, ó. Ali, ó. Lá na frente também. Olha pra vocês verem o quanto são lindas. Olha que lindezas. Ainda tem verde, ainda tá dando, tá vendo? Pequenininhas. Eu acho tão sem graça, sabe? Essa lima. Eu conheço por laranja lima. É, né? E eu com a muda na mão e minha esposa esperando. Olha aqui. Ai, ai. Sequinho. Tá. Mas acho que ainda ela presta. Acho que ela vai funcionar. Vamos deixar faltar água aí, né, pra ela. Pronto. Eu acho que é isso aí. Tá tudo plantado. Vocês ouviram? Seja, se Deus quiser. Vocês ouviram ele falando? Bom plantador, planta é na mão mesmo. Olha. E agora... O que, que nós vamos fazer para mostrar mais alguma coisa para o pessoal? Vamos jogar água na horta. Não, meu bem. Pessoal, meu esposo esqueceu de falar para você. Nós vamos no córrego, que eu prometi. Ah, é. Vamos no córrego. Então, bora no córrego. Bora lá. Ele já está querendo desviar o foco. Eita. Bora, simbora. Pessoal, lá vamos nós, lá no córrego. Bora lá? Vamos lá. Gente, eu vou mostrar pra vocês esse córrego. Pensa que bênção. Ele era sequinho, sabe? Seco, seco. Aí depois da chuva, que ficou chovendo, ele tem água. Tá dando pra ouvir daqui? Ó.
Agora ele tem muita água nele. E aí, inclusive, até já fomos lá pescar peixinho, sabe? É, nós pegamos uns peixinhos lá. E o dia que nós for de novo, eu vou mostrar para vocês. Ontem eu queria ir lá para tomar banho. Gente, mas isso aqui seca, que fica assim, ó, o pó. Não é, meu bem? Fica no pó, não fica lá no corguinho? Fica. Então... Todo ano seca. E nunca secou, e nunca secava. Mas devido a capitalização de água em cima... Capitalização? É. Desviou muita água do... Foi você que pôs essa garrafa ali? Não, Ciro, Pedro. Pois é, gente. E é tão pertinho, gente. É um pulinho. Gente, mas olha como eu tô brilhosa. Olha o sol. Meu Deus do céu, gente. Mas que calor. Vocês lembram que eu fazia vídeo mostrando pra vocês o tempo de chuva? Como era bom. Pois é, agora... Agora, gente, então vai na frente. Agora esquentou, sabe? Agora é sol, mas é o sol bruto mesmo. Estão ouvindo? Vou virar a câmera aqui para vocês verem. Quanto é pertinho. E eu não desliguei a câmera. Por isso que eu tô ouvindo conversando. Para vocês verem o tanto que é pertinho. Pronto. Já chegamos no córrego. A primeira anzolada que meu esposo jogou aqui pegou um piau. Vocês acreditam? Vou virar a câmera aqui. Chegamos. Gente, olha aqui. Que maravilha. Primeira anzolada que meu esposo deu ali, ó. Pegou um piau. Mas aqui pega... Pega até uns peixinhos. Gente, olha que benção. Olha que maravilha. Nós descemos daqui, ó. Até lá embaixo... Até lá embaixo e subimos, sabe, pescando. Olha que beleza. Coloquei a armadilha ali naquele poço, gente, mas deu cheinho, cheinho de lambari, sabe? Nossa, lambari frito é uma delícia, né? Vocês gostam? Gosto demais. É muito bom. Uma hora eu quero vir pescar e mostrar pra vocês. Olha que beleza. Bom de vir fazer. Olha o pé de coco. Bom de vir fazer almoço aqui na beira do rio. Do corvo, né? Gente, então é isso. Era isso aí que era pra mostrar pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do corguinho aqui. Bora, meu bem. Gente, mas é pertinho, é um pulinho. Então, bora. Então, pessoal, o doce vai ficar para a próxima, né? Meu esposo falou que ia fazer, então vai ficar para um próximo vídeo, tá bom? E você gostou do vídeo? Se gostou, deixa o joinha. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, se você já gosta de conteúdos da roça, do dia a dia, tá bom? Para vocês não ficarem de fora e não perder... nem um vídeo, tá bom? A palavra-chave de hoje, se você assistiu até aqui, digite aí abaixo. A palavra-chave de hoje vai ser o quê, meu bem? Córrego. Córrego. É, digita aí abaixo, córrego, se você assistiu até aqui. Então é isso, fiquem todos na paz. Tchau, pessoal. Fique com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Sim.